Desenvolvido pela Raymond Studios e publicado pela Activision no ano de 2013, Deadpool conta a história do personagem homônimo. Certo dia, enquanto estava em seu apartamento, Wade Wilson, ou mais conhecido como Deadpool, recebe alguns recados em sua secretária eletrônica, como, por exemplo, do Wolverine, reafirmando que ele não poderia dar uma volta no jatinho dos X-Men, e também o de Domino, o propondo um contrato de trabalho, mas revelando que eles não poderiam mais ficar juntos. E quem também liga para ele é um homem chamado Peter Della Pena, um dos chefes da Raymond Studios, o qual afirma de que eles realmente teriam de negar a sua proposta para criar um jogo sobre si mesmo. Mas ele logo muda de ideia quando Deadpool explode remotamente os seus estúdios. Sendo assim, Wade recebe em sua residência o que seria um esboço do roteiro de seu jogo, mas após ler apenas a primeira página, onde estava descrito que ele iniciaria sua jornada indo atrás do mafioso e magnata da TV chamado Chance White, ele decide que preferia improvisar e destrói o manuscrito. Com isso, ele começa a fazer o seu caminho em meio aos esgotos e enche um castelo inflável, enquanto quebra a quarta parede e conversa com os jogadores sobre como o jogo iria funcionar. E, após isso, ele explode o chão e invade os estúdios de TV, conseguindo assim chegar até a cobertura de Chance White e o jogar pela janela, pousando exatamente em seu castelo inflável. Contudo, enquanto comemorava o seu sucesso, o Deadpool recebe uma ligação de Peter, o questionando sobre os custos excessivos que ele havia gasto para completar apenas uma fase, e, aproveitando essa deixa, o grupo Marauders de supervilões surge e levam Chance embora. Não querendo deixar isso assim, Deadpool começa a seguir os Marauders pelos esgotos e chega a enfrentar brevemente a vilã com poderes elétricos chamada Arc Light, a qual vendo que não seria capaz de vencê-lo, destrói a plataforma abaixo deles e acaba levando a pior ao aterrissar sobre uma viga. Posteriormente, ele se depara também com a ameaça de Vertigo, mas não consegue resistir aos seus poderes sonoros e é jogado na corrente de água, indo parar assim, convenientemente, onde os Marauders estavam se reunindo com Chance White. Ele ouve o Magnata afirmar para o líder do grupo, chamado Senhor Sinistro, de que os satélites estavam prontos e à sua disposição para fazer uma transmissão. Com isso, Sinistro considera que Chance já não seria mais útil para seus planos e decide acabar com ele ali mesmo, o que causa a ira de Deadpool por eles terem roubado seu contrato e o faz executar Vertigo e nocautear o Blockbuster para descontar a sua raiva. No entanto, o Senhor Sinistro não parece nem um pouco impressionado com suas habilidades e simplesmente utiliza seus poderes telecinéticos para explodir o corpo de Wade, deixando somente a sua cabeça para trás. Após acordar já regenerado, Wade nota que os X-Men, Wolverine, Vampira, Domino e Psylocke estavam por lá, mas enquanto eles tentam explicar qual seria o verdadeiro plano do Senhor Sinistro, o Deadpool simplesmente não presta atenção por estar sonhando acordado com as garotas do grupo. Nessa hora, Wolverine diz que eles poderiam usar a sua ajuda nessa nova missão para seguir os vilões até a ilha de Genosha e, apesar de contrariado, acaba deixando Wade pilotar o jato dos X-Men. Porém, o mesmo acaba derrubando o jato ao chegar à ilha, onde todos os seus aliados ficam inconscientes e ele se vê novamente sozinho. Sendo assim, Wade passa a cruzar a ilha e enfrentar um verdadeiro exército de clones do Senhor Sinistro, e após acabar com grande parte deles, Cable surge do futuro para passar um aviso extremamente importante. Contudo, o Deadpool obviamente se entendia com a explicação e atira contra si mesmo só para fazê-lo parar de falar. Após recobrar a consciência, ele encontra um bilhete preso ao seu corpo, onde Cable pede para que eles se encontrem no extremo norte da cidade para ir em busca da sua fã número 1 que estaria sem roupas, o que claramente era uma mentira só para o atrair até lá. Chegando ao local, Cable começa a explicar de que eles precisariam ir até a antiga cidadela do Magneto e que não deveriam se preocupar com a torre de segurança perto deles, pois o Senhor Sinistro somente estaria usando para transmitir um sinal que manteria os X-Men longe. Porém, ao ouvir o nome do Senhor Sinistro, Deadpool ignora o restante da conversa e parte em busca de vingança. Subindo ao topo da torre, Wade encontra o Senhor Sinistro preso a uma cadeira e começa a mexer em seu equipamento para o fazer tomar choques e destruir a torre. Só que quando Cable retorna ao local, ele diz que Deadpool havia entendido tudo errado
e que aquele sinistro não passava de somente outro dos clones. Contudo, Deadpool não está preocupado com isso e quer acabar logo com o jogo, mas Cable é capaz de o convencer a impedir o real plano do vilão, já que se Wade não fizesse isso, Sinistro iria destruir uma moça que fazia os tacos que ele mais gostava, além de todo mundo também. Deadpool então se convence e pergunta se eles poderiam trabalhar juntos para impedir essa ameaça, mas Cable afirma de que ele precisaria voltar para o futuro para enfrentar as próprias batalhas, só que como a cidadela era muito longe, ele ao menos o ajuda a reprogramar uma bota de sentinela para evitar que ele demore dias indo a pé. Em um primeiro momento, a bota começa a voar descontroladamente, fazendo com que ele voe por toda a ilha e se depare com a ameaça de vários inimigos. Porém, quando estava começando a pegar o jeito, ele acaba se deparando com a vampira voando sem rumo, devido seus poderes estarem de algum modo sendo anulados pelo Senhor Sinistro, e, com isso, ela acaba sendo capturada pelo Blockbuster. Após cair em uma antiga prisão e regenerar o seu corpo, Wade começa a procurar pela vampira, na esperança de que se ele a salvasse, talvez ganhasse um beijo. E, durante a sua busca, ele acaba caindo em várias ilusões em sua própria mente, e descobre que a vampira estava sendo levada até uma arena onde seria executada pelo Blockbuster. A fim de tentar impressionar depois de a resgatar, o Deadpool decidiu colocar algumas bombas na arena e também finalizar o Senhor Sinistro que se encontrava esperando o espetáculo no camarote. Mas, ao executá-lo e postar uma foto nas redes sociais, Cable o avisa do futuro de que aquele era apenas outro clone e que a vampira estava ficando sem tempo. Sendo assim, Wade desce até a arena, executa o Blockbuster e salva a vampira, mas conforme as bombas explodiam, ele percebe que ela precisaria urgentemente se curar, e o único modo seria transferir seu fator de cura para ela através de um beijo. Contudo, ao fazer isso, os seus poderes, habilidades e até mesmo as vozes na sua cabeça são absorvidos por ela, o que a faz se recuperar rapidamente e pegar a sua máscara, e enquanto ela enfrentava os inimigos, ele ficou desacordado por um tempo. Ao voltar a si, Wade tenta ajudar na luta ainda meio desorientado, mas quando joga uma granada nos inimigos, o seu cachorro surge subitamente e o traz de volta o projétil, o que acaba causando uma explosão que lança Deadpool no nível inferior e com o corpo pela metade, fazendo com que ele ficasse pendurado e suas pernas fossem colocadas em um vagão de mina. Se vendo sem saída, Wade corta o que estava prendendo ao teto e cai sobre a cabeça de um dos capangas de Sinistro, o que o faz ficar parecendo com um monstro de quatro braços que causa um incrível medo nos demais inimigos. Contudo, ele é logo atingido e jogado inconsciente no vagão com o restante de seu corpo. Em uma espécie de estado de sonho, o Deadpool é visitado pela própria Morte, a qual confidencia de que precisa de sua ajuda para recuperar a alma de alguns mutantes que estavam tendo seus DNAs coletados por Sinistro em sua busca doentia para aperfeiçoar o mundo à sua própria vontade. Avançando pelas catacumbas, Wade se junta novamente a Cable e o deixa enfrentando uma imensa horda de clones do Sinistro, enquanto ele deveria passar por 3 testes para recuperar as almas, onde, após completá-los, a Morte o agradece e o traz de volta à superfície de Genosha, o permitindo retornar para sua missão principal. Uma vez de volta à ilha, Deadpool se reencontra com Wolverine, mas se recusa a ouvi-lo de que deveria se concentrar e levar a missão a sério, e, ao invés disso, ele usa o seu tempo para preparar uma surpresa ao jogador e fazer uma espécie de bicicleta-jato que o permitiria chegar até a cidadela antes dos X-Men. E, por lá, ele enfrenta novamente alguns clones de Arclight, Vertigo e Blockbuster, além de vários clones do próprio Sinistro, e, após derrotar todos eles, os X-Men finalmente chegam ao local e começam a confrontar o verdadeiro Sinistro, que já se encontrava furioso. No entanto, o Deadpool aproveita a distração para colocar o seu plano em ação, e ao ver que Sinistro se encontrava em cima de um enorme X que ele havia feito antes da batalha, Wade pede para o jogador acionar o botão e sua bota de sentinela surge dos céus, esmagando o vilão. Sendo assim, os X-Men começam a se recuperar, e Cable surge do futuro para parabenizar o seu amigo por ter finalizado o verdadeiro Sinistro dessa vez, e, com isso, o Deadpool exige que os créditos de seu jogo comecem a subir. E, mais tarde, de volta aos seus apartamentos, ele acaba de jogar e fica orgulhoso do jogo incrível que haviam criado, onde,
Ao receber uma mensagem de Peter o parabenizando e agradecendo por não estourar o orçamento, o Deadpool decide adicionar algumas explosões aos créditos só para o irritar. Se você gostou dessa história, não esqueça de se inscrever para acompanhar os próximos vídeos e, se possível, compartilhe, que você me ajuda demais. Então, por hoje é só e até mais.